Fala, passarinheiros, estão tranquilos? Galera, hoje eu vou responder uns comentários aí. Vocês estão fazendo os vídeos. Eu já respondi esses comentários aí, os últimos, mas muitas pessoas não acompanham os comentários e às vezes as dúvidas que vocês deixaram nos comentários lá vai ser a dúvida de outras pessoas. Como muita gente não acompanha os comentários, eu vou responder alguns aqui, beleza? Responder alguns comentários aqui. Ó, o primeiro comentário que eu vou ler aqui, ó, é do canal Diversos. Obrigado por acompanhar os vídeos aí, canal Diversos. Ele tá perguntando se tem algum tempo para confirmar o sexo do filhote. Se tem algum tempo determinado, um limite para a gente definir o sexo. Tem, galera. E é de 1 ano. 1 ano. Você tem 1 ano para definir o sexo dos filhotes. Por isso que eu não vou fazer sexagem dos filhotes que estão aqui, porque eu não pretendo disponibilizar eles. Então, como eu tenho até 1 ano para definir o sexo, dá tempo de eu ver o que é fêmea e o que é macho sem fazer sexagem. Beleza? Então, eu não pretendo disponibilizar eles, por isso que eu não vou fazer sexagem. Então, tem 1 ano aí, beleza? Canal Diversos fez esse comentário. Tem outro aqui, ele mesmo comentou: parabéns, muito obrigado aí. O outro, a minha fêmea tava assim. Mas esse aqui é o Esdras, Esdras Siqueira. Minha fêmea tava assim, mas era o protetor de ninho. Troquei e resolveu. Aqui ele tá falando, galera, de um vídeo que eu fiz aí, que a fêmea tava botando fora do ninho. Eu consegui fazer ela botar no ninho. Você que não assistiu, tá aí no canal, se você procurar aí. No caso dele, a fêmea dele tava com medo do protetor de ninho, né? Ele trocou. Mais uma dica aí, galera. Às vezes, se você está tentando algumas coisas e não resolve, tenta trocar o protetor de ninho. Para ele, resolveu. Beleza? John Albert comentou que é o vídeo que precisava. Like garantido. Valeu, John. John Albert aí. Esse vídeo bom que o vídeo te ajudou, né? Como eu falei para vocês, se não for esse o motivo, às vezes fazendo outro tipo de manejo, você consegue consertar isso na fêmea aí. O outro perguntou aqui, ó, Marcos Bicas, meu xará, perguntou se eu não crio trinca-ferro. Não, eu não crio trinca-ferro, só coleiro. Delci Pereira, tira uma dúvida, algum filhote seu coleiro laranjeira que ficou o peito amarelo? Delci, muito obrigado, você tá sempre comentando os vídeos aí. Eu não sei, cara, eu disponibilizei os filhotes para um colega meu e para outro. Eles receberam proposta lá e passaram para frente os filhotes. Eu não sei. Não tem como eu falar com certeza. Teve um colega meu que falou que um filhote não ficou, não. Do peito amarelo, não. O filhote mais velho, que deve estar com 1 ano, vai fazer 2 anos agora. Ele falou que não ficou com peito amarelo, não. Mas eu não vi, não, entendeu? Aí eu teria que confirmar. Só que eu não conheço as pessoas que estão com os filhotes agora. Mas valeu, Deus. Deus está sempre comentando e sempre assistindo o vídeo. Abração. Igor Faustino, parabéns, amigo. Obrigado, valeu, Igor, por comentar. Sidney Rodrigues, amigo, consigo adquirir um filhote seu criatório? Igual eu falei, eu não vou disponibilizar esses filhotes aí, porque nasceram poucos. Eu não tenho nenhum filho do Mil Grau e nenhum filho do Venom. Eu tenho uma filhota só do Mil Grau. Agora, macho, eu não tenho nenhum. Agora, esses filhotes aí eu pretendo segurar, não disponibilizar, beleza? Esse foi o Sidney Rodrigues, obrigado. O próximo aqui, galera, ó. Célio Porte. Mesmo o ovo sem galo, é bom deixar ela deitada uns dias para ela acostumar, né? Like. Valeu aí, Célio Porte, pelo comentário. Sim, principalmente se for fêmeas novas, beleza, galera? É bom você deixar os 12 dias aí, ela fazer o ciclo de chocagem lá. Chocar todos os dias para ela não pegar a mania de botar no ninho e não chocar. Então você deixa ela fazer os 12 dias, depois você tira o ninho e joga fora. E se for fêmeas também, você adquiriu fêmeas já adultas. Vamos supor, a primeira postura dela na sua casa, ela botou sem gala. É bom você deixar também ela chocar os 12 dias, que faz parte da. Ela se ambientar no novo ambiente aí, que é no seu criatório. Beleza? Faz parte da ambientação dela no novo local de reprodução. Aí é bom você deixar, pelo menos na primeira ninhada, os 12 dias para ela se ambientar melhor. Valeu aí, Célio Porte. Agora vamos pro próximo aqui.
Põe um ovo perto do ovo, do ovinho para a gente ter noção. Esse aqui ele tá falando da, que eu falei da fêmea que botou uns mini ovinhos, galera. Tá até aqui o ninho, ó. Agora tem, galera. Tem 4 ovos, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó. 4 ovos, 2 mini e 2 normal. Esses 2 normal estão sem gala. E tem mais 2 fêmeas chocando sem gala, galera. Então vai inteirar 8 ovos. Temporada não tá fácil. Eu vou tirar os ovinhos aqui, ó, pra mostrar pra vocês a diferença de um pro outro. Aqui, ó. Deixa eu pegar aqui melhor. Aí, galera, ó. Pra vocês verem a diferença. O mini, esse é o mini, né? Claro. E esse aqui é o normal. Bem menor. Menorzinho aí. Beleza? Quem que pediu, quem que fez esse comentário foi o Maurício Cunha Bueno. Tá? Mostrei pra vocês aí agora, Maurício. Obrigado pelo comentário, obrigado por assistir os vídeos. Agora tem o Gatinho Silva. Gatinho Silva. Que fêmea linda. Meus parabéns. Obrigado aí, mano. Obrigado por comentar e acompanhar. Igor Faustino perguntou aqui, galera, se eu forneço berinjela para os coleiros. Eu nunca forneci. Beleza? Eu nunca forneci berinjela. Posso estar fornecendo aí para ver se dá certo. Se eles pegam bem, né, galera? Mas fica uma dica para vocês também, berinjela. Deus-se novamente, falando que eu tô sumido. Mais ou menos, né, Deus-se? Precisamos postar mais uns vídeos a mais aí mesmo. Abração pra você. O Jails perguntando como que faço pra adquirir um filhote do criatório. Acabei de falar que nessa temporada eu não vou reproduzir. O outro, Nildo Moreira. Nildo Moreira falou assim, ó. Aconteceu comigo também. A fêmea colocou 2 ovos pequenos. Eu dei canto lindo cálcio. E depois protovite. Aí cruzei ela novamente. Ela colocou 2 ovos e tirou os filhotes. Essa fêmea aqui, eu não sei porque ela botou esses ovos pequenos, galera. Porque sempre tem fonte de cálcio natural. E eu ainda dou uma reforçada quando tá chegando na temporada de reprodução. Com canto lindo minerais, que é cálcio e ferro. E a alimentação dela é a mesma alimentação das outras fêmeas. Então, isso aí eu não sei. Eu sei coisa da temporada mesmo, que tá meio esquisita pra maioria das pessoas. Na segunda ninhada, ela já botou o ovo normal. Ela não botou esse ovinho pequenininho mais. Tá chocando, mas tá chocando sem gala. Beleza? Outro aqui, ó. Daniel Oliveira. Posso oferecer cupim de madeira para o meu pássaro? Porque ele comentou aqui num vídeo que eu fui lá catar cupim para colocar para a fêmea tratar dos filhotes, galera. Olha, Daniel, eu não sei cupim de madeira. Eu nem sei se é o mesmo. Às vezes seja o mesmo. Mas o que eu forneço é aqueles que dá no cupinzeiro mesmo de terra, que tá no vídeo. Eu tenho um vídeo no canal, galera. Se vocês não viu, pode ir lá que tem um vídeo teu pegando cupim. A fêmea pega demais para tratar do filhote. Agora eu não tô pegando mais, porque eu tava fazendo isso que tava com pouco tenebro. Pouca lava de tenebro. Por isso que eu tava fornecendo cupim. Mas é uma excelente fonte de proteína animal, beleza, galera? Fica a dica pra vocês aí. E onde eu catava o cupim também acabou. Eles acabaram, cercaram, fizeram empresa lá. Onde escolheram o baiano reproduzir. Onde eu gostava de levar meus pássaros pra passear. Então lá acabou agora. Cercaram tudo, fizeram empresa. Acabaram com as matas, com tudo que tinha lá. É, vamos pro próximo aqui. Criadores de fibra, Minas Gerais. Show, parabéns, irmão. Obrigado aí, criador de fibra. Um abraço pra você, obrigado por comentar. Tem outro aqui, ó. Antônio Carlos Lemos Barreto. Olá, amigo, parabéns, gostei. Campo dos Goitacazes, Rio de Janeiro. Muito obrigado aí, Antônio Carlos. Um abraço pra você aí de Campos dos Goitacazes, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, a criação de coelho em Rio de Janeiro é forte, hein, galera. Vamos mais um aqui. Achar um outro comentário aqui. Leandro Teixeira. Ótimo vídeo. Tem uma pergunta. Perdi 2 filhotes de coleiro quando já estavam quase comendo sozinho. Estavam sendo bem alimentados pela mãe. Porém, morreram. E não sei o porquê.
Será que foi a falta de alguma coisa? Como faço para não perder filhote quando já saírem do ninho? Obrigado, valeu. Eu respondi para ele aqui, galera. As fêmeas, quando o filhote está numa certa idade, elas passam a tratar bem menos dele. Quase trata poucas vezes ao dia para eles começarem a comer sozinho. Então, nesse tempo aí que ela parou de tratar deles, às vezes não tinham os nutrientes necessários que eles precisavam, né, galera? Como proteína animal, que é muito essencial. Então, quando a fêmea está com o filhote, não pode faltar nenhum tipo de alimento na gaiola. Não estou falando que isso foi o caso dele. Pode ser um filhote que já nasceu com algum problema e chega a certa idade, não resiste e morre. Acontece. Pode ser também que deu alguma doença nos passarinhos, que às vezes não deu sintoma nos filhotes, não deu tempo dele cuidar, não deu tempo dele descobrir, perceber isso, cuidar, e os filhotes morreram. Mas proteína animal, ele perguntou aqui, será que falta alguma coisa? É essencial. Essencial, beleza, galera? O que eu gosto de usar é na Elite Baby. É um ótimo complemento vitamínico, ele é voltado para filhotes. Beleza, galera? Nem à toa que o nome dele fala Nalite Baby. Então, o que eu forneço? Lavo de tenebro umas 3 vezes ao dia, 10 de cada vez, no caso de 2 filhotes. Milho, pepino, jiló, semente de braquiária, coloião, tudo que sua fêmea pegar, você pode colocar. Tem que ter abundância de alimento na gaiola, uma boa mistura de semente, que elas tratam de semente também. E proteína animal, seja farinhada, seja no cupim, se sua fêmea pegar cupim. Mas é o pequeno, tem o vídeo que eu mostrei aí, qual que é o cupim que eu forneço. Beleza? Lavo de tenebro, bastante comida, bastante proteína. Mas acontece mesmo de perder filhote. Beleza? Isso aí é normal. Então, galera, foi esses comentários aí que eu resolvi ler pra vocês hoje. Quero agradecer a todos vocês que estão comentando aí. Depois eu vou ler mais comentários. Cuide bem do seu pássaro, galera. Sempre paciência, perder filhote é normal. Fêmea botar sem gala é normal. Isso acontece, só não acontece com quem não reproduz em ambiente doméstico. Tem que ter paciência, observar, tempo. Se tiver tempo, você vai conseguir mais fácil. Porque você vai ter que observar o que está acontecendo, o que está tendo de errado, por que está acontecendo isso. Então, se tiver tempo aí, já vai ajudar demais. Beleza, galera? Então, fiquem todos com Deus. Você que não se inscreveu, se inscreve aí. Vou deixar o link do Instagram na descrição do vídeo, você que não segue lá. Ainda vai lá, segue lá. Muito obrigado a todos. Um abraço, fique com Deus. Falou, fui.